De volta com o Som do Mundo e agora a gente vai para a Austrália conhecer o som das irmãs Mabel e Ivy Windred Warnes. As duas formam um grupo chamado Charm of Finches. As duas tocam a sonoridade folk pop, como elas se autodenominam, também como música de câmara contemporânea. As duas irmãs Mabel e Ivy começaram em 2014, quando tinham 11 e 14 anos, e gravaram seu primeiro EP como parte de um projeto de escola, veja só, em um estúdio caseiro de um amigo. E esse EP está disponível aí em algumas plataformas, como o YouTube, se chama Home Lar, não é? Atualmente elas já contam com 4 álbuns lançados, o primeiro em 2016, depois 2019, 2021 e o mais recente em 2024. Elas já fizeram aí longas turnês pelo Reino Unido, Europa continental e também aqui na América pelo Canadá em 2022, 23 e 24. Elas têm influência de música folk de várias regiões, como a chamada americana, que é aquela música típica dos Estados Unidos, meio como se fosse simbólica. A gente pode até comparar com a musicalidade de Elomar aqui na nossa região sudoeste. Lá seria uma musicalidade bastante típica, mais ou menos como a musicalidade dos cantadores é aqui pra gente. E se aproxima bastante do country. O country bebeu muito na fonte do americana e elas também pegaram muita influência da música celta. Para começar nossa viagem pela música até mesmo meio sobrenatural do Charm of Finches, a gente ouve a faixa Concentrate on Breathing. Ela foi escrita e arranjada pelas irmãs Ivy e Mabel e saiu em 2021 no álbum Wonderful Oblivion. Vamos lá, aumente seu volume e viaje porque o som é muito bom. Som do Mundo. Try to concentrate on breathing and let your thoughts fall like water to the floor. When you put an end to what you're seeing, know that it's all just the trick of the light. When the dark recoils and the morning invites us in, crawling and unfurling, let the sunlight soak through our skin, wash away the night that has been. Try to concentrate on breathing and let your thoughts fall like water to the floor. Know that it's all just the trick of the light. As simple as that. As simple as that. Air around us burning, the bitterness in your eyes, blue weeping fire, the unfreezing of the eyes, the unhinging of your mind. Ooh, try to concentrate on breathing and let your thoughts fall according to the floor. When you put an end to what you're seeing, know that it's all just the trick of the light. As simple as that. Simple as that. As simple as that. As simple as that. You break and scatter, shattered glass on the stone, cold fingers in dust, it cuts to the bone. You break and scatter, shattered glass onto stone, cold fingers in dust, it cuts to the bone. You break and scatter, shattered glass onto stone, cold fingers in dust, it cuts to the bone, cuts to the bone, cuts to the bone, cuts to the bone, cuts to the bone. To the bone.
Música para além do óbvio. Som do mundo. She fell like a meteor. Her tears watered the ground around where she lay. And no amount of pressure could be applied to slow the blood from what was mold and made. She crashed like a hurricane, and bodies were found wounded lying in her way. She ran from the scene again. She hid inside for fear she'd become her mistakes. Fall right into the guts of love, if only to know that she is feeling something. Feel the shock of some bright lightning, if only to lie with it, to know she's living. Fall right into the guts of love, if only to know that she is feeling something. Feel the shock of some bright lightning, if only to lie with it, to know she's living. If only to lie with it. She fell like a meteor. Her tears, they turned to ice in the falling snow. Underneath the evergreen, she despised the body that she had come to know. And in the eye of darkness, she wondered where the shimmer of the stars had gone. Planets burn, limbs will be lifeless, so she breathes every breath before night will come. Fall right into the guts of love, if only to know that she is feeling something. Feel the shock of some bright lightning, if only to lie with it, to know she's living. Fall right into the guts of love, if only to know that she is feeling something. Feel the shock of some bright lightning, if only to lie with it, to know she's living. If only to lie with it. And with the stars she is floating, gravity pulls her into falling. It's death there is dawning, come night, come rebirthing. When the candle burns to black, won't the friend know that we laugh? Won't the friend know that we laugh? Won't the friend know that we laugh? She fell like a meteor. Her tears watered the ground around where she lay. Música para além do óbvio. Som do mundo. Your eyes held mine with a child's innocence. Never thought I'd meet somebody like this. Well, yes, it's true, you
got everything that they find. A body for a body, I thought a fair deal. But you took all you could just for the time to kill. But then when you felt bored, I learned another loss. You danced away back in the water, I was tossed. You danced away back in the water, I was tossed. I have watched you wander in and out of love. You cannot find your ground. You will keep searching, breaking others as you try. Well, I was just some other fish in the sea, and you find some other better than me. And when the sunlight faded, I was just as grey as anybody else you'd see any day, as anybody else you'd see any day. When I said I missed you, was it hard to say it back? I told you all my fears, you said it's courage that you lack. All your brutal honesty, it's sometimes hard to take. The way that you go on about the money that you make. I have watched you wander in and out of love. You cannot find your ground. You will keep searching, breaking others as you try to find someone who's just like you, who hurts but can't be hurt by others. Will you ever see that part of you we're frightened of? Well, I was just some other fish in the sea, and you find some other better than me. And when the sunlight faded, I was just as grey as anybody else you'd see any day, as anybody else you'd see any day. Well, you were just some other fish in the sea, and I find some other better for me. And when the darkness reigns and we're both alone and grey, we're just somebody else's lost in the spray. We're just somebody else's lost in the spray. We're just somebody else's lost in the ocean spray. Som do Mundo. Maravilha, aí o som do Charm of Finches, as irmãs Ivy e Mabel Windred Warnes, da Austrália. Uma musicalidade bem interessante, um folk contemporâneo, como eu disse no bloco anterior, até meio sobrenatural. Vale a pena você escutar no fone de ouvido, ou se você estiver escutando no carro aí, aumente seu volume, feche as janelas e viaje mesmo nas músicas das duas irmãs australianas, que são sempre ótimas. Todas as músicas de todos os álbuns são muito boas. A gente ouviu agora Fish in the Sea, composição e arranjos das duas irmãs, e saiu no álbum de 2019 Your Company. Antes ouvimos Meteor, composição também das duas. Saiu como single em 14 de novembro de 2025, então a música mais recente da banda. Segundo a Ivy e a Mabel, é uma canção inspirada nas poderosas forças da natureza que refletem
um tumultuado mundo interior. Tá aí, é uma música que realmente remete à reflexão individual de cada um. E para começar, a gente ouviu Concentrate on Breathing. Se concentre na respiração, meu amigo, porque essa música é boa demais. Como já falamos do álbum Wonderful Oblivion de 2021, e todas as faixas escritas e arranjadas pelas duas Ivy Mabel Windred Warnes. E da Austrália agora a gente vem para o Brasil porque vamos conferir o som do trovador contemporâneo Roberto Bá. Antônio Roberto de Oliveira Bá é de Vitória da Conquista, Bahia, aqui, nosso lar da UESB FM, e viveu também em São Paulo, Goiás, Paraíba e vários outros lugares e segue aí, como ele mesmo diz, errando pelos feudos, principados e reinados. É um cantor, compositor e pintor naif, que é um termo francês que significa ingênuo e é usado para se referir a artistas que não têm formação tradicional em escolas de arte, etc., e que tem como foco principal a expressividade individual, a autenticidade e usa aí cores vibrantes. É o famoso autodidata. Bom, por essa apresentação já deu para perceber que o Roberto Bá criou uma espécie de persona do trovador, remetendo à Idade Média, ao período medieval, a qual ele sempre se encantou aí desde criança. No seu website oficial, ele afirma dessa forma: alguns médiuns dizem que fui trovador morto pela Inquisição Espanhola no século XV e que continua pagando o karma de ser um poeta incompreendido. Esse então é o universo musical de Roberto Bá. Para começar, a gente escuta então a faixa Rainha dos Menestréis, composição do próprio Roberto Bá. Essa versão foi lançada como single em 2023, mas a original saiu no álbum A Colina dos Cavalos Fortes, um caso clássico, em 2011. Vamos conferir então o som do Roberto Bá na sua UESB FM. Som do Mundo. Te esqueci, oh meu amor, desde o dia em que parti, vivo de saudade e dor. Nas ruas de Vila Bela eu deixei minha canção, em seus olhos tão bonitos deixei o meu coração. Lembro sempre de você, seus sonhos a me contar, nas manhãs ensolaradas e os passarinhos a cantar. A brisa em seus cabelos, seu sorriso a encantar, as orquídeas da varanda e as papoulas do quintal. Rainha dos menestréis, a distância é um punhal, o amor preso em grilhões e o abismo abissal. Mas a estrada é minha amiga e a ti vai me levar. Chegarei com a aurora para não mais te deixar. Chegarei com a aurora para não mais te deixar.
você, seus sonhos a me contar, nas manhãs ensolaradas e os passarinhos a cantar. A brisa em seus cabelos, seu sorriso a encantar, as orquídeas da varanda e as papoulas do quintal. Rainha dos menestréis, a distância é um punhal, o amor preso em grilhões e o abismo abissal. Mas a estrada é minha amiga e aqui vai me levar. Chegarei com a aurora para não mais te deixar. Chegarei com a aurora para não mais te deixar. Som do Mundo. Surgiu com estrelas no céu, uma fresca brisa vinda do norte soprou por ali, lambendo os cabelos de quem esqueceu na alguma rua de alguma cidade, sua mocidade que lá se perdeu, mas que ainda hoje espera encontrar um outro amor no mesmo jardim, papolas de todas as cores. Cabelos de quem esqueceu na alguma rua de alguma cidade, sua mocidade que lá se perdeu, mas que ainda hoje espera encontrar um outro amor no mesmo jardim, papolas de todas as cores. Umas são vermelhas, outras são brancas, outras amarelas. Ainda aquelas que são destituídas de cor, mas todas são belas, e todas, sem exceção, curam a dor. De meu pai tinha uma casa de farinha, onde
toda manhãzinha eu ia trabalhar. A vida era assim, no sertão, longe do mar, e a casa de farinha era a alegria do lugar. Beija-flor que ele beijava, o bem-te-vi que bem me via, a sabiá e a cotovia não cediam seu cantar. Escutando a cantoria com as raspas que ajuntava, o meu pai alimentava os animais que ali viviam. Lá na roça de meu pai tinha uma casa de farinha, onde toda manhãzinha eu ia trabalhar. A vida era assim, no sertão, longe do mar, e a casa de farinha era a alegria do lugar. Que saudade que me dá, que saudade que me dá, que saudade que me dá, que saudade que me dá. Música para além do óbvio. Som do Mundo. Ouvimos Roberto Bá, o trovador contemporâneo, com a faixa Casa de Farinha, composição de Roberto Bá e Nilson Natal. Essa saiu no álbum Terra, de 2016, que faz referência à obra de Glauber Rocha, que nasceu em Vitória da Conquista. Esse álbum também foi gravado em Vitória da Conquista, no estúdio de Alex Baducha. Antes a gente ouviu Jardim das Papoulas, composição de Roberto Bá. Essa saiu em 2006 no álbum Pequeno Concerto Campestre, Um Outro Lado da Primavera. Som do Mundo vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente tá de volta. Som do Mundo, para você saber de música.